todo deixado pra trás. Sim. Vai dar, vai sair no 7:30. Não, a gente sai no horário. Ah, já foi pra conversa, entendeu? O único que tá... Gente que falou, até me acha que chamaram pra trás, falei, não. Não, a gente sempre dá 5 minutos. Ah, aí você consertou, né? Ele saiu uma turma, eu fui atrás de cima que era 6. Ah. Viu? Dá. E outra? Eu tinha nada, né? É. Você não ficou de muito? Garrado, não ficou de muito. Eu sei, tô ligado. Ah, ontem, né? Eu vi, partiu tal hora, chegou tal hora. Isso eu falei pra ela, Luciano, que horário que você falou, sabe? É. Foi a hora de partir de volta. É. Mas deu certo? Deu? Deu? É. Eu já vi que aquela molecada boa lá que ela deu. Eu vi. Ah, eu morri, puto, quando aquele lado estrava, ele pulou no seu. Oi. Eu vi. Eu vi. Eu vi. Bonito aqui, né? Tá chegando já, vai pegar a pista ali já. Tá pertinho.